어머니, 의자미야, 나누. 어머니, 저. 나누 또 빨리 안 나누다가. 내가 의자미야 남자한테. 아, 근데 이분 부를게. 예, 하자 그럼 부를게. Você vai estar vendo, vamos, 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 vamos. Vamos, tu isso não me dá vida aqui. Dera, xixi, balão aí, tá segundo aí, né? Ó, mas... Balão aí, poxa, balão aí, mas uma coisa aí, burro aí. Ó, balão aí, vai. É, cabra, horça aí, daí, o mar da garra. Ó, balão aí, mas, ó, me dá lá, cá, ali como. Hoje era doce. Oh, what's it? What's it? No, I'm not a guy. Allah, I'm not a guy. I just don't know. That's not a guy. That's not a guy. Yeah.